Fala galera, beleza? Fala galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos a mais um Lista 10 Auto Super, programado aqui no canal todos os dias ao meio-dia. Exatamente. Hoje um Lista Secreto aqui, certo? Você que entrou, 10 carros para você impressionar seu amigo. E aqui Boa. Tem carros de todos os tipos de valor, tá? Então você não precisa ser efetivamente um bilionário para poder ter um carro desse aqui e impressionar a galera aí num rolê, por exemplo. Não quer perder esse Lista? O que você faz? Clica no like, dá aquela moral pra gente, isso é muito importante. Tem o botão para se inscrever no canal, se inscreve no canal. E ativa as notificações no sininho para não perder mais nenhum vídeo, beleza? Por 80 pilas, que hoje não é muito dinheiro, 80 pilas você impressiona os seus amigos, cara. Com esse Chevrolet Calibra. Cara, a carroceria do Calibra, ela sempre foi muito famosa, né? Pelo design e assim, ser um negócio contemporâneo, né? Atemporal, então, né? Atemporal, isso aí. 1995 e até hoje você acha bonito. Cara, eu não sei se existe alguém que vai olhar pra isso e falar, puta, não gosto. É impossível. Assim, eu só acho isso aí, eu sei que eu tô ficando velho, estamos, aliás. Mas eu só acho isso aí cada vez mais bonito. Assim, original, bonitinho, velho. É fácil estragar. É, esses carros, eles têm que ser o mais originais possíveis, tá? Sim, exato. Mas o que você pode ter é uma suspensão... É uma bateria decente. Né? É uma bateria decente. Beleza. Você tem que trocar essa bateria por uma Pioneiro. Primeira coisa que você vai fazer quando pegar esse carro. E o resto você vê, né? Tem algumas coisas, alguns detalhes para fazer, porque é um carro já que tem um pouquinho mais de uso, você vê, o capô tá caído ali, o forro, né? E tal, eu tiraria o forro, eu faria um forro novo. Se não der pra fazer um forro novo, eu sei que dá, eu deixaria o capô bonitinho, limpinho, todo vermelhinho, tá tudo certo. Uma boa pintura ali, né? É isso. 80 mil reais, velho. Esse, ó, foi única dona até 2021. Olha que loucura. Legal, hein? Então, assim, é um carro para assim, que deve, com certeza deve ter bons cuidados, né? 84 mil quilômetros e tal. Então, assim, é um carro para se conservar, né? Máximo é uma com molinha certeza. Esportiva ali, né? Alguma preparação do motor. É, que não descaracterize muito o carro, né? Mas nada de mudar a roda. Eu não sou a favor. Por mais que tenham rodas que fiquem bem bonitas nesse carro, eu acho que a originalidade é... Também acho. E bonito carro, hein? Parabéns. Belo carro. Belo carro. Próximo. Porsche 911 3.0, 24 carreira PDK. 911... 992. 992, certo? 700 pila já, hein? É, exatamente. 19, essa 20. É a Porsche, não que a gente fique vendo isso todos os dias no Webmotors, mas essa é a Porsche mais barata da 992. Então, se você quiser essa daí, que é a última versão que saiu, você vai ter que desembolsar 700 pilas. Puta merda, é dinheiro, hein? E seria a Porsche que eu teria, assim, hoje. Se eu tivesse grana, obviamente. Caraca, 700 pilas é muito caro. Quem é os caras que tem um pouco mais de grana, meio que os porcheiros, eles olham hoje em dia para essa carroceria com um pouco de desdém. Porque essa carroceria caiu no gosto da galera que eles não gostam que tenham as Porsches, entendeu? Exatamente. Eles preferem uma 991 GTS do que uma 992 Carreira S. E foi um momento que essas Porsches, elas tinham preço aqui no Brasil, então vendeu muito. Tá, se você for ver o ano a ano da Porsche, você vai ver que foram os anos que mais venderam ali, foi perto da pandemia. Certeza. Né? E hoje as vendas já caíram, né? Então, não que assim tenham caído consideravelmente, mas foi um volume menor. Eu tava vendo, eu não sei os números de cabeça, mas eu vi o ano a ano lá. E esses anos foram os que venderam mais. Então, o Porsche, ele tem um pezinho atrás. Ó, uma coisa para você, se estiver interessado em comprar a sua Porsche 992, traga aqui na nossa oficina pra gente passar. Eu não vou te pedir nem 10 minutos. 10 minutos. Eu vou plugar um único aparelho no seu carro, que custa uma fortuna, a gente tem ele aqui, para a gente ver se a quilometragem que está no odômetro do seu carro digital é a mesma quilometragem que está na ECU do carro, que é o cérebro do carro, que não dá para mentir, tá? Para você não ser enganado, A gente já pegou isso aí aqui. A gente já pegou. Então, cara, faça um pré-compra, tá? De uma Porsche ou de qualquer outro carro aqui na oficina, a gente oferece. Esse tem um carro que tem cara de quilometragem original, 32 mil. Sim. Não, o cara rodou ali uma média de quase 10 por ano, 8 por ano. Aí você pega, a gente já viu o carro desse que o cara tá vendendo, não, o carro tem só 8 mil quilômetros, 6 mil quilômetros. E tem 90. É. Ó, faz proposta, 525 pau. Ele vai te ligar, hein? Não, mentira, não, ainda é 150 mil. Então, Carreira S é um carro bem interessante pra ter de dele, assim, pros porcheiros aí que são porcheiros de verdade. Fácil. Sim. Tem vídeo aqui no canal, a gente já gravou esse carro lá no cartódromo e tal, então depois assistam lá. Próximo. Mitsubishi Lancer Evolution. Eu não gosto do que foi feito no carro. Então, a gente entrou nesse debate aqui, né? A gente entrou... Tá com sono, cara? Quer dar uma sala? Desculpa, eu tava precisando dessa bocejada. Então, esse aqui tem... Não dá pra ver aí que tá precisando de um carinho. Mas, tem algumas modificações. Modificações, né? Mais extremas. Mais extremas. A gente é velho, a gente já não acha tão legal modificações tão extremas. Mas a gente decidiu manter
porque talvez alguns de vocês possam gostar, tá? Escrevam nos comentários se vocês gostam do carro original ou modificado, né? Tá com a CE37, né? É. Tem os seus frufrus aí, O filtrinho Mushroom ali e tal, exato. Deve estar preparado e tal. Mas é isso, você vai impressionar o seu amiguinho. Pô, tem duas Washgates? Não, uma é o Washgate e acho que o outro é blow-off, não é? Não, as duas são no escapamento. É. Ah, tem duas Washgates. Estranho, né? Estranho, né? Não sei que tipo de preparação é essa. Também Vamos ver se tem alguma coisa na descrição? Vamos ver. Washgate, 38 tial, blow-off, tial... Ah, sei lá, meu. Beleza. É. Tá legal. Sim. Bom, enfim, se quiser, você vai impressionar. É um race caro. Mas muito cuidado com esses carros, né? Aquele negócio, né? Ele te fala o que foi feito, mas você não viu como foi feito. Então, exato. Se você conhecer o amiguinho, muito melhor. Exato. Próximo. Pô. É legal. A T-Rex. Pô, 1,5 milhão. Ué, você vai impressionar qualquer um. Eu andei com esse carro aí. Eu não sei. Assim, ó, esse foi um dos que vieram para o Super, eu não andei. Mas esse só veio para uma ação. Esse não ficou aqui boiando. Vai. Aí eu vou falar, não dá para ter ideia do tamanho desse carro por foto, velho. É impressionante. Pô, eu não sei como alguém não compra esse carro que não tem a cor. Tipo assim, ó, eu já vi esse carro preto, cinza escuro e tal. É morto, velho. Aí o azul assim é lindo, amarelo tal. Esse carro tem que ter um visual muito louco, chamar atenção. Obrigado a concordar. A amarela que tava aqui tava muito cabulosa, velho. Essa azul é muito bonita. Né? Muito cabulosa, velho. Olha, é muito bonita mesmo, hein? Então, assim, eu acho um baita carro. É um carro 6.2, V8 Supercharger, 702 cavalos, 80 kg de torque, tá? Bom. 712. Dois. Tá, pelo menos o que tá escrito dentro do carro, eu falei 712 no vídeo, mas o que, naquela plaquetinha ali tá 702. Ah, sim, mas a Stellantis oficialmente ela divulga 712. 712? Isso. É que depois eu fiquei me corrigindo, porque eu falei 712... E depois na plaquetinha 702. É, são 702 HP, né? HP não é igual cavalo vapor. Entendi. Entendi. Tá bom. Você vai fazer proposta? É, cara, faço proposta agora. Pago 500 mil reais. 500 mil reais? Boa, é o preço da 1.500 normal. É, pô, é Harman Kardon mesmo? Mano, o som desse carro, o que você falou disso, é que assim, ó, não é só uma caixa arrancada, isso é palco sonoro. Então você tá lá, você escuta tocando nos lugares diferentes, muito louco. Isso é a realidade americana, velho. É a maravilhosa realidade americana. No pique, no 1.500 Raptor ou T-Rex? Ah, eu não tive contato com a Raptor, então eu não posso fazer. Mas só de olhar, assim. Puta, eu acho que... Ah, não sei, difícil, mano. Difícil, mano. Não sei. Eu gosto muito da Raptor, né? Essa é muito cabulosa, velho. Eu não sei. Eu precisava andar nas duas. Ah, uma pergunta pra voz aí. Essa daqui, ela é baseada na 1.500, é isso? Então é isso, cara. É muito louco esse carro. Só lembrando para os nossos amigos espectadores, tem a Ranger Raptor e tem a 1.500, a 150 Raptor. Então são duas caminhonetes diferentes, não, tá? 150. 150. Estão falando da 150, dá para comparar com essa. Bom, beleza. Vocês estão acompanhando agora em primeira mão a voz e a imagem da voz. É isso. Tamo junto, é isso. Próximo. Cara, já fiz minha proposta, próximo. Tem um quê de loucura aí, mas com certeza você vai chamar a atenção aí, você vai... Todo mundo vai olhar pra esse carro, velho. Todos os seus amigos lá, a galera do banco, lá onde você trabalha, vai achar o máximo, velho. Tipo, não é um carro pra você rodar dia a dia, não. Mas o Subaru SVX 3.3 4x4 é um H6 4x4, é isso? É isso aí. É um motor H6 4x4, assim, surreal esse carro. Cara, tem bastante peça no seu sonho. Então, se precisar carro... de peça, só dormir e sonhar, que talvez você encontre. Você vai tentar no eBay no Japão, você não sabe ler nada no eBay do Japão. Velho, esquece, velho. Essa lanterna aí, acabou. Onde você vai achar essa lanterna? Cara, é legal os vidros. Mostra, termina de mostrar as fotos. Ah, bom, vai aí, ó. Tá vendo? Esse carro, ele é tudo de vidro ali, ó. É um negócio muito louco, velho. Eu acho muito louco, assim, mas, de novo, isso daí é uma pizza. Sim. Mas vai impressionar todo mundo. Tirando essa madeira aí, mas tudo bem. Muito louco, né? Muito louco, velho. É um carro assim, chama atenção. O preço que é salgado, né? Quanto tá pedindo? 120 pila. É que esse carro, ele tem ou arrebentado ou esse que é impecável. Exatamente. Ele não tem meio termo. Tipo, ele não vai ter um por 80 bom. Vai ter um de 60 que falta peça e um de 130 que é esse aí que você vai ver. Pra você acha que eu sou fanboy da marca, eu tenho zero interesse em ter um Subaru XVX. Não, é SVX. Zero interesse. Este carro está na mesma cidade que aquele tem para Turbo. A Narendeu ano para. Esse carro agora, ele é só SV. Por quê? Ah, é verdade. Desculpa, a gente pede desculpas. Subaru SV. Quem entendeu?
Eu sei que você vai reclamar, blá, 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 mas eu acho muito louco. Desculpa, é um A7, mano. Não, beleza. Não é um A3, não é um A4, não é um A5, não é um A6. É um A7, mano. Por, assim, muito barato. 220 pilas, né? Um preço. Ele é indiscutivelmente bonito. A frente é bonita, a traseira, cara, desse daí eu vou te falar que tá até ok. É. Por causa das rodas. As rodas deram uma modernizada no carro aí. Mas, cara, é muito carro isso aí, velho. O A7, mano, é um 3.0 V6 turbão. Mano, carro bonito demais, espetacular, tá? Essas multimídias não dá pra gente falar mal, porque eu acho que essas multimídias são originais dele, tá? É, acho que provavelmente são originais. Saía de fábrica assim, tá? Posso estar enganado, mas provavelmente eram de fábrica assim. É muito legal, velho. Tem uns números ali no painel pra dar problema ali, eu já vi, né? Já anotei aqui. Mas é muito louco, é um baita de um carro, impressiona. Na hora que você vê o tamanho que é um A7... Sim, vai impressionar. Cara, o A5 é legal, o A7 é muito legal. Por 220. Automaticamente o cara vai falar, cara, primeiro problema que der, ele vai vender. É. Próximo, sem dúvida nenhuma. Cara, esse é um carro que eu gostaria muito de ter um dia na minha vida, velho. O sonho tá ficando cada vez mais distante. Esses carros estão apreciando, né? A gente tá. A economia dando uma retraída e tá ficando difícil de chegar lá, mas a gente tá trabalhando pra isso. 470 pau num Ford Mustang Mach-1. Maravilhoso, velho. Olha essas fotos, mano. A única coisa que eu mudaria, eu traria as rodas lá de fora do Shelby. Ah, sim. É, isso é permissível nesse carro. Mas esse tipo de roda, pra colocar roda Xing aqui no Brasil, não. Roda original. Roda original, mas de modelo de mais performance da marca. Porque essa roda aí, pra mim, ela é igualzinha à do STI, do meu STI. É, eu confesso que essa roda não é a que faz o meu coração bater mais forte. Não. Ela é muito parecida realmente com a do STI. É um pouquinho boroca. Sem sal, né? Mas esse carro, né, o Lucas falou, de uma versão de performance. Sim, é que o Shelby é o must do negócio, mas o Mach-1 já é um carro muito bem preparado pela Ford para você fazer um track day. Aguenta pau, freio aguenta, diferencial aguenta, câmbio aguenta, motor aguenta, tudo aguenta, velho. É feito com sobra. É verdade. Nossa, e tem um monte de... Esse, né, o Mach-1. O Mach-1 aguenta. Sim, o GT já... O GT, não. Tá, não o que Black o GT Shadow. Seja ruim. Black Shadow não aguenta Black pista que nem esse daí aguenta. Esse daí aguenta rei. Faz proposta. Quanto você vai pagar, Felipe? Eu pagaria 390 mil nesse carro. Boa proposta, velho. Faço uma proposta alta porque eu acho que esse carro vale 390 mil. Um carro desse 23 com 6.500 quilômetros. Eu não vou fazer nenhuma proposta para não tirar de você, mas... Tem vídeo do GT no canal, tá, pessoal? Só para lembrar vocês. Sim. E a diferença do GT novo é que ele é um pouco mais domável, né? Ele é mais amigável para você fazer curvas, enfim. É, esse a gente descobriu que não é. É. Esse aí é amigo do poste, se você não souber tocar... Esse não dá pra saber, velho. Entre ele e o Camaro, esse daqui é muito menos previsível. É, Camaro é mais previsível. Próximo. Mas com certeza você vai... não dá pra falar que uma Alfa, um 56, 2.0 Sport Wagon, com câmbio manual, não impressiona, velho, nesse estado de conservação. Tá pedindo 65, não é a mais cara anunciada. É que uma tava com uma solda muito estranha, essa roda também, eu acho que não é original. Eu acho que essa roda não é original, eu acho. Mas, assim, pelo menos é uma roda mais da linha Alfa. A outra tava com umas rodas que a gente achou meio estranha e tal. Ué, eu não sei, é original, cara. Essa roda. É original mesmo? Acho que o Cássio Cortes teve uma Alfa dessa vermelha. Vermelha, né? Eu acho que a dele tá anunciada aí. A gente falou dela. Acho que a dele tá anunciada. Tem uma. Vocês teriam esse anunciada. Carro? Cara, eu teria, mas, assim, eu compraria ele num crivo muito bom pra se manter, né? Então, ele teria sem o negócio Brocol aí. É, eu ia falar, tipo assim, ó, quando você vê um carro desse com tapete Brocol, você já sabe que ele não é o carro de um cara mega colecionador. Pode ter sido bem cuidado, não é? Né? Julgando... Manual, né? Manual. É um 2.0 câmbio manual. Volante Fiat, né? Tá, obviamente, né? Mas assim, olhando no geral, parece muito inteiro. Precisa de uma bateria pioneira, que a gente já falou. Né? Ele não tirou foto do pneu para ver se precisa trocar, e o arrefecimento é bom dar uma cuidada ali. Que é o crônico desses carros, além de algumas coisinhas elétricas, é o arrefecimento. Eu teria. Eu pagaria neste carro aí, nesse estado que ele tá, eu pagaria 40 mil reais. Beleza. Próximo. Olha isso, velho. Olha o que a gente achou. O Lucas aqui queria pôr um VTI, mas o VTI é aquele que a gente ia cantar parabéns. É um vermelho que tá com a foto dele lavando. Exatamente. Mas, cara... Você não gosta muito, né, da carroceria? Então, vou te falar, cara, eu já gostei menos. Hoje, vendo essas fotos aqui, bota as fotos aí, produção, por favor. Hoje, olhando essas fotos, eu gostei, cara, acredita, velho? Assim, é uma carroceria muito diferente. Você tá falando de um carro, né, um cupezinho, duas portas, né, com um teto removível, né? Aqui a gente tá falando do mesmo motor do VTI, então 1.6, 16, de 160 cavalos, aspirado, legal pra caramba, girador com VTEC.
É. Belíssimas fotos, não tem que falar, caralho. Mostra que o carro é impecável, né? Cara, eu achei ele bonitinho, velho. É porque tá com a roda original. E de novo, cara, essas coisas a gente tá ficando velho, meu velho. É impressionante como eu gosto mais disso aí hoje do que quando saía. É. Eu achava boroca. Hoje a gente acha legal. Acabaram com esse carro, tá? Acabaram. Nos anos 2000, ali, na época do tuning, a galera pegou esse carro, tunou a rodo e acabou com esse carro, né? Então, assim, o que foi legal de um momento ali, de uma coisa de época, acabou destruindo boas unidades desse carro no Brasil. Infelizmente, era um carro que ele não custava tão mais caro que um VTI uma época, né? Uhum. E daí, esses carros acabaram. Aí, hoje, R$140 mil, né? Não dá nem pra julgar. Não farei proposta nem pra ofender o dono, mas eu sei que tem seu valor. Eu também não vou fazer proposta, eu faço as palavras do Felipe e as minhas. Próximo. Ah, e por último, tá aí. É, tá aí. Se você quiser impressionar os seus amigos, não só você vai pegar um carro que vale mais, ele tá pedindo muito menos do que é a pedida de mercado, porque... Mostra as fotos aí, por favor, produção. Esse carro tá modificado, né? Rodas não são originais. As rodas não são originais. O aerofólio também. Aerofólio também não. Eu gosto de aero, tá? Posso falar, pode falar o que quiser. Vamos lá, cadê o farol de milha? Aí. Cadê o farol de milha ali, ó? Ah, já arrancou os faróis de milha. Cadê? Próximo. Esse carro tá aliviado por aí, dentro. Aí, ó. Tum. Caralho. Então, velho, tem que ter muito culhão. Não, velho. Né? O cara tem três bolas no saco. Exatamente. E nada dentro pra da cabeça. Pra você desmanchar um STI, velho. Assim. É. Então, ele desmanchou um STI, ele... De um carro que tinha várias propostas para atender, ele deixou uma única, que é de pista mesmo. Mano, ele tirou o ar-condicionado do carro. É isso mesmo? Ele botou um cooler ali, tipo assim, de ar-condicionado, é isso? Sim. Que loucura. Eu já vi esse carro pessoalmente lá no cartódromo, ali da Serra. Não vi andando, mas eu vi ele já do meu lado parado lá, onde a gente tava com a M140. Eu acho muito louco o cara ter coragem de fazer isso, velho. E beleza, show de bola. Vai impressionar. Vai impressionar todo mundo, inclusive os gearheads. É. Então, mas o cara botou uma FT-600, velho. A FT-600, ela não vai controlar os avanços e retardos dos comandos de emissão e escapamento. Tem certeza disso? Tenho quase certeza disso, mas eu tenho certeza que a ECU original do carro faria. Eu não sei por que ele trocou. É, que de repente o cara tirou isso daí, ó. Cara, forjado, IAG Stage 4 Extreme. Mano, ele gastou 230 mil, né? Esse cara tá vendendo aí pra mais, 230 mil. Pra mais até. Coragem, eu tenho medo porque, mano, LSD Cusco, mano, tem muito dinheiro. É 230 pau num carro desse, ele gastou muito em preparação. Muito mais. E o carro, se ele comprou esse carro original, esse carro não era batido, por exemplo, ele já pagou 200 e poucos mil nesse carro. Mais até. É. Não, eu digo assim, se ele comprou esse carro lá atrás. É, exato. Entendi. Qual a sua proposta, cara? Não, eu tô fora. Eu pago 120 pila. Eu acho não muito... é quanto vale, é quanto eu pagaria hoje. Eu acho... Só pra eu ter um Subaru de pista. É, eu acho que ele gastou muito mais nesse carro, eu acho estranho muito, esse preço. Muito, bom, isso. Galera, se vocês quiserem aproveitar pra ver o Subaru STI do Lucas, que daí tem uma proposta de uso misto aqui, e é bem preparado também, clica aqui, eu os spoilers para os membros aqui, bolinha pra se inscrever no canal, ou dá um pulo aqui na Superstore. Valeu.